vocês. Vai! Vimos raiar a crise da crença cristã, sobre os raios de luz da manhã, dividindo para se juntar. Era o lugar em que as ordens do imperador, limitadas sem tanto valor, a nobreza era forte por lá. Quem chegar, quem falava por Jesus, mas dizia milagre de cruz, mas recursos para arrecadar. Vimos nascer, apoiado por nomes crescer, contestando e temendo a Deus. Para os olhos de cada cristão, traduzindo escrituras então, dividindo o meu poder, fez ecoar até Roma que deu reação, e a hora da livre interpretação, Habsburgo a paz e a certeza de não recuar, tinha feito a boa queimar. Vai! Na fogueira! Essa parte você tem que falar fogueira. Por mais que você tenha dificuldade de falar isso aqui, pelo menos na fogueira tu responde. Os anabatistas vão desafiar